E aí galera, vou mostrar os membros dos GX, beleza? Vou contar a história, só do Christian, porque foi a única que pensei, e ia dar trabalho pensar em alguma história, para cada membro. Christian sofreu bastante bullying na sua antiga escola, apanhou bastante por ser gay, ele tem depressão, e já tentou cometer suicídio. Essas cicatrizes no rosto dele é uma facada que ele levou no rosto. Os outros membros da gangue ajudou ele. Não foi fácil porque ele ficou traumatizado. Agora eles estudam em Beaufort, mas por conta do trauma que ele passou, ele tem medo de andar na escola e alguém querer fazer alguma coisa com ele. Se tivesse ele no jogo e a gente for falar com ele, ele ia ficar com medo, pensando que o Jimmy vai fazer alguma coisa. Mas se você conversar com ele direto, aos poucos ele ia ganhando sua confiança, e não ficar mais com medo de você. E ele não é um personagem que dá pra beijar, ele só tem seus amigos, que são os outros membros. Essa história é um pouco pesada, mas infelizmente, isso acontece na vida real. Purchase your tracks today.